Há séculos, tentamos falar com o universo, em busca de respostas. Em 2024, o universo vai responder. Nos traga seu líder. Oi, consegue me ouvir? Amor, agora não é uma boa hora. Tá bom. Beijo. Te amo. Te amo. Te amo. Te amo. Isso é novo. Não. Disney e Pixar convocam você. Uau! Por favor, diga o nome de seu planeta natal. Terra? Bem-vindo, líder de Anterra. Nós somos as espécies unidas avançadas do universo. E eu acho que houve um engano. Você não é o líder de Anterra. Desculpa a confusão. Iniciar a limpeza de memória. Não, peraí! Eu sou o líder da Terra. Por que a sua voz tá diferente? Eu sempre falei assim, desde que eu era criança. Coisa que eu obviamente não sou mais. Mas sim, eu mando no planeta. O desafio de Anterra pode prosseguir. Ah, não. Até lá, como dizem em Anterra, tá bom. Beijo, te amo. Tá bom, beijo, tá te amo. Beijo, te amo. Hélio. Só se fala de você no Como Universo. Se a mamãe me visse agora... Eu sei como é que é. Eu devorei a minha mãe quando eu nasci. E nesses momentos de grande sucesso, eu me arrependo. Isso é normal pra sua espécie? Não, foi coisa minha. Todo mundo ficou chocado. Em 2024, nos cinemas...